Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Gabriel. Quem tá aqui do meu lado, ó, só a mãozinha, é o Henrique. Ele falou que não vai aparecer hoje, gente, que ele tá parecendo baiacu. Gente, vocês não sabem vai o que aconteceu. Aparecer sim. Vocês não sabem o que aconteceu comigo. Olha como que eu tô, olha o que aconteceu. Henrique, você é muito exagerado. Não sou. Gente, eu vou de perto, Henrique. Eu tô parecendo um baiacu. Eu não sei o que aconteceu. É a idade, a juventude. Ontem eu tava sentindo aqui dolorido. Hoje eu acordei com a cara inchada, meu olho tá até pequeno. Tá muito. Tem eu acho que é uma espinha interna. Ou foi picada de algum bicho. Henrique, não dá pra nem pra ver. Você tá viajando. É que eu passei também em corretivo. Eu passei, gente. Tá horror, tá inchado. Ó, dá pra ver assim? Não, Henrique. Isso aqui tá uma bola. Parece que eu tomei um murro na cara. Bom, pessoal. Eu não sei nem como que eu vou conseguir sair hoje. Mas vai, já tá saindo. Já tá dentro do carro já. Se você é novo por aqui, já se inscreva no canal. Ative o sininho, não repare minha cara. Eu vou ficar filmando a cara do Gabriel. Ah, vai. Ele falou que eu sou exagerado, mas não, gente. Não, tá muito exagerado aí. Tá horrível, muito inchado aqui, ó. Aumento, mas não invento. É verdade. Tá duro aqui, olha, gente. Eu 30 anos na cara, fica nascendo espinha. É um absurdo, um absurdo. E é difícil ser eu, viu? Eu falo. Mas vai, conta pra o que a gente vai fazer. Qual é o vídeo de hoje? Ah, o Gabriel quer ir no Outlet. A gente tem que ir na transportadora, então a gente vai na transportadora. Depois a gente precisa comprar a ração dos cachorros. E aí o Gabriel quer ir no Outlet. Eu quero bater perna, na verdade. Eu nem conheço, gente. Não, a gente não conhece. A gente passa na estrada e vê. Eu sempre falo pro Henry. Henry, eu queria entrar tanto aqui e nunca calhou. Hoje a gente vai lá perto. Eu vou indo. Então a gente vai bater perna, né? Ver o que tem. Vamos ver o que tem. Tem demais. Tipo, a gente não tem nada de específico pra olhar. Pra comprar. Eu tenho. Ah, você tem? Não no Outlet, mas na frente da transportadora tem uma loja de planta. Eu preciso comprar umas mudinhas, mas é coisinha de horta. Eu não vou nem filmar. Vou falar rapidinho, Gabriel. O que você vai fazer? Não era nem no, não tava nem no programa isso. Mas eu não vou nem filmar. Enquanto eu paro na transportadora, eu vou lá. Tá. É rapidinho. Eu preciso comprar umas mudinhas de horta, gente. Coisinha boba. Tá bom. Então a gente. O menino fica até sem palavras. É, porque. Ó, não posso rir que o baiacu tá aqui com a cara estourada. Não tava no programa. Então a gente vai andar sem rumo, bater perna legal mesmo e ver o que a gente encontra por aqui. Então, vocês estão mais do que convidados pra ir com a gente bater perna. Vamos passear, gente. Vamos passear. Já são 12:30 já, estamos super atrasados hoje. Atrasado pra não ter horário, né? Eu tenho um compromisso hoje. Gente, chegamos aqui. Sei não, hein? O Gabriel, ele leva a gente pra umas furadas. Vamos ver, ó. Aqui, ó, Gold Outlet, falou que tem tudo. Tem roupa, tem calçado, tem móveis, tem eletrônicos, tem ele de não tudo. Deve ter pesquisado uma foto do lugar. Só passa na frente, ficou curioso. Você tá vendo que a minha lente tá super suja do celular. E quem só sabe disso sou eu e a Kelly, que o Gabriel leva a gente pra umas furadas, gente. Que vocês não têm noção, mas vamos ver. Eu passei, Henrique. Tá bom, vamos ver, gente. Eu tô achando que é um Outlet, de Outlet Catarina. Vamos ver o que temos aqui, ó. Já começa com máquina de lavar. Tá querendo uma máquina? Aquecedor. Não, que não é ar-condicionado, Gabriel. Por gentileza, sabe? De frigorífico, se possível. Ó, tem roupa. Vamos ver o que temos aqui. Máquina de lavar que roda assim. Temos aquecedores. Tem negócio de... É frigobar. Não isso aí é adega. É adega. Temos adega Brastemp. Só que aquecedor também? Aquecedor. Eu não vou vender, né, gente? Nem tão cedo. Não, tudo que você não... tá olhando o preço da adega. Eu tô falando que não vão vender por causa do calor que tá. Calor demais. Ventiladores, tudo bem. Vamos entrando, vamos pra lá ver o que tem. Ó, aqui temos adega Brastemp. É uma adega, Henrique? Olha. 699. 12 garrafas. 12 garrafas não dá, muito pequena. Nossa. Ué, se fosse só a caixa da Rita e da Silvana, já... Já não dava. Já não dava mais. Ai, que mesa bonita. Ai, assim eu não gosto não. Assim eu acho muito pesado. Mas essa é bonita. Eu tô falando dessa. Ah, tá. Olha que linda. Bonita, né? Mas eu ainda prefiro com menos brilho, sabe? Tipo, sem verniz, só. Mas a ideia é bonita mesmo. Apenas 28.499. 28.499, gente. A gente só não vai levar porque não tem espaço no carro. A gente é imediatista. Bonita essa aqui também, ó, o formato dela. Essa tá mais em conta. Tá mais em conta, o Gabriel tá falando. Quanto? 28.499. Olha que televisão diferente. Ai, Gabriel, eu queria um violão. Ah, mas é o jogo, tá? Eu acho. Ah, é o jogo? Legal. Você quer o quê? Um violão. Vou ver o preço do violão, gente. Só que eu já fiz aula de violão. Ai, dói muito o dedo. Se bem que piano também dói muito o pulso. É sofá, Henrique. Ixi, gente, tem música aqui, eu não vou conseguir filmar muito, não. Pera aí, deixa eu sair daqui. Quer um, Gabriel, um monitor desse? É monitor, não é TV, não. Monitor pra jogo. Vê o preço aqui do violão? Vamos ver.
1.029, imagina, minha irmã. Henrique, isso não é violão. Ah, isso é guitarra, desculpa, gente, eu vi errado. E ele quer um, viu, gente? E eu quero um. 399. Minha irmã tava vendendo um por R$200, eu devia ter comprado. Ah, Henrique, sabe que eu queria um home pra televisão, um não é home? Ruim. Aquele home, sweet home? Não é soundbar? Soundbar, é. É soundbar que você quer. Essa é a televisão. Tá, essa é a TV. Olha que legal isso aqui, ó. Olha, gente. Nossa, eu tô por fora dessas coisas da qualidade. Olha. Nossa, eu não sabia nem que existia. Acho isso. Que é pra jogar mesmo, né? É que, gente, eu tenho que falar bem pertinho por conta da música, senão vai dar ruim aqui no YouTube, eles cortam. Ó, 999, uma poltroninha dessa, um sofazinho. E essa mesinha? 1.400. Hã? 1.400. 1.400, ó. Não, 1.700. 1.700. E vem as quatro cadeiras. Não, 1.800, gente. 1.799. Um joguinho assim, ó, de mesa pra jardim, pra varanda. É vidro. E daí? Eu acho perigoso deixar lá fora. Não, é, e às vezes só numa varanda. Aqui, ó, câmera de monitoramento, 219. A nossa foi mais baratinha. Foi no Mercado Livre. Gente, tem tudo, até inalador. Temos tapetes, colchões. Olha o tamanho daquele colchão inflável. Colchão inflável? Eu tenho pavor disso. Uma vez a gente dormiu num desse. O que eu gosto. Ó, se sua mãe viesse aqui, ela ia querer levar uma cabaninha dessa pros gatos, embora ela já tenha uma. Achei caro. Quanto? R$500. R$500, gente. Achei caro. Vamos ver o. Tô até conferindo pra ver se não é 49, mas não. 899, isso, ó. Falando, ó, esse, que beleza. Mas eu e o Gabriel dormimos em um uma vez que a gente virava. Eu ia pra um canto e o colchão virava, eu caía. Nossa, que é bom, hein? Ai, não, eu não gosto disso aí, não. Quer dizer, a minha experiência não foi boa. 1.099, 599, 1.900, um de casal. Então tem bastante opção de coisa aqui. Mas sofá R$2.000. R$2.000 esse sofá. R$400 essa mesinha. O que você tá achando dos preços? Eu tô por fora dos preços pra saber se tá barato, se tá caro. O Thomas, numa dessa, ele ia subir. Ia derrubar. É, ele ia derrubar. Vamos sair daqui, Gabriel. Tá muito ruim o áudio. Quero uma geladeira de duas portas. Vamos ver. Quem vê pensa que tem dinheiro. Ainda bem que não vem o vendedor aqui, né? Não, ainda bem, gente. Você pode ficar causando aqui que não vem vendedor. Aqui, Gabriel, coisa de crossfit, ó. Eu não vi isso aqui. Olha, a gente que é fitness, ó. Ah, gostei. Não, que eu não gosto de violência. Nada de luta. Dos quilos. Temos pezinhos, ó. Essa corda é aquela que o Jesus, povo ficou fazendo. R$99. R$99, eu sei, é caro abrir uma academia. O povo quer que a gente monte uma em casa, imagina. Ô, gente, isso aqui é outlet, hein? Vamos ver a geladeira de duas portas. Essa daqui é a tá. Com... R$13.000. É uma tela, né? É uma tela, ó. Essa é aquela geladeira que fala com você. Dá pra você... Quem compra uma dessa, dá pra ficar vendo o YouTube aqui, o canal aqui, gente. É, então, ó. Agora eu quero saber o seguinte, Gabriel. Diga. Esses produtos têm algum defeito, é isso? Não sei, pode ser. Tenha. Por ser outlet, entendeu, mas gente? Ó, por exemplo, essa é R$6.000. Vamos ver, Henrique. Olha, essa aqui é R$10.000, o dobro? Mas é enorme, hein, gente? Ó, o freezer. Freezer embaixo. A nossa geladeira é pequena mesmo, né? A nossa é pequena. Não é tão, mas tudo bem também pra duas pessoas, né? Agora pra uma família grande, eu acho que o ideal é uma maior zona assim, ó. Quanto tipo de uma porta essa, mas é bem larga. R$4.799 essa. Ó, pra quem... Essa daqui eu acho que é igual da Kelly. É mesmo. É igual da Kelly. Que o freezer é embaixo. É. Aí aqui também tem a parte de calçados e muitas roupas. O Henrique já foi lá ver shorts pra academia, ele falou. Eu também vou dar uma olhadinha aqui, mas ó, tem muita, muita roupa. Tem mais do que eletrônico, eu acho. Furada, né, gente? Furada. Agora eu concordo, foi furada. Não, mas assim... Loja bagunçada, a parte de roupa não deu pra entender nada. Então, mas, por exemplo, tem uns shortinhos de moletom que eu uso muito pra ir pra academia ou pra ficar em casa, Kim Renner, C&A, estão tudo assim, R$80, R$120, eu acho caríssimo. Aqui tava R$39. Só que o problema é que tá no meio de um monte de roupa infantil, tá muito bagunçado, você não sabe se é masculino, se é feminino. É. Aí eu falei pro Gabriel, pra roupa, sim, eu prefiro ir na BBB, que é um outlet lá em... No Embu. Lá no Embu das Artes. É legal, porque a gente comprou bastante roupa lá, inclusive acho que essa camiseta... Eu acho que é, é. São de lá, então a gente consegue comprar roupa de marca, assim, um pouquinho mais barato. É mais barato do que aquelas lojas de departamento, mas isso aqui, gente, eu não gostei. Concordo que foi furada. Furada total. Mas matamos a curiosidade.
Matamos a curiosidade dele. Agora a gente vai resolver mais coisa aqui na cidade. Não compramos geladeira, não compramos forno. Não compramos nem roupa. Porque tinha uma bermudinha que eu queria, mas eu falei, ah, não vou passar no caixa só pra isso. Tinha até livro de ventosa terapia, sabe? Ai, meu Deus. A gente tem de tudo. Um antiquário, alguma coisa. Meio esquisito. Não gostei, não. Não gostamos. Bom dia, quem quer um cafezinho? Servidos, gente. Tô aqui esperando amanhecer. O senhor Gabriel já está acordado, me deu um susto. Eu fui na cozinha pegar café, ele estava baixado, me assustou, quase que eu infarto. Olha lá, cadê o sol? Agora, sabe o que está acontecendo aqui? Uma galinha fugiu ontem à noite, gente. Está gritando aqui desde madrugada. É uma angola. Pronto, gente, está começando a amanhecer. Olha, as maritacas, que bicho é esse? Está gritando. As maritacas estão fazendo a festa aqui no pé de amora e eu preciso de amora para fazer um doce hoje. Estão tudo ali dentro, ó. Tá vendo? E vamos ver cadê a angola. Gente, tá tudo tão seco, tão murcho. A angola tava gritando igual uma louca aqui. Titi, ó lá, do outro lado, ó. Ó, Titi, vem aqui. E eu tô de chinelo, como que eu vou ajudar essa galinha entrar nesse mato seco? Cadê? Vem aqui, ó. Tá vendo lá do outro lado? Titi, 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 titi. Volta aqui, fujona. Eu não entendo, ela sabe sair... Ó, batendo no Miguel. Sabe sair, não sabe voltar. Ah, peraí que eu vou mostrar uma coisa aqui pra vocês, ó. Essa árvore virou uma maternidade. Já é a terceira vez que nós temos o que aqui dentro? Ovinhos de beija-flor. Olha isso, gente. Terceira vez colocar... Eu vi ontem um beija-flor aqui, eu falei, ah, botou ovinho lá. Ó, mais dois. Então a terceira ninhada que vai sair aqui, ó. Eu não tiro esse ninho, eles reformam. Porque esse ninho tava mais capenguinha, sabe? Olha que coisa mais linda, gente. Vai nascer mais dois beija-flores. Reguei também essa árvore ontem. Agora vamos tentar achar a angola. Olha os cedrinhos como estão secos. Meu Deus, não tô dando conta. Titi, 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 titi. Olha lá. Do outro lado, como que eu vou lá nesse mato seco? Chama aí sua irmã, Miguel. Olha a terramicina cheia de flor. Olha que lindinha. Miguel adora. Toma, Miguelzinho. Tá, Miguelzinho, terramicina? Olha lá, angola, lá do outro lado. Meu Deus do céu, vou ter que abrir o portão. Ontem reguei aqui esse galinheiro também. Ai, meu Deus do céu, e agora? Vem, Titi! Eu vou ter que ir lá do outro lado. Vou abrir o portão. Pera aí, gente, olha a cor da grama. Eu vou abrir esse portão e tentar tocar a galinha pra cá. Olha a primavera como tá linda. Toda florida, olha isso, gente. Maravilhosa. Aqui o chão fica todo assim, eu acho lindo. Ó. Aí o coqueiro aqui secando, eu vi ontem. Encharquei ele, ó, tá vendo? Ontem à noite eu tava aqui regando. E hoje eu acho que a galinha tava pra lá, que eu ouvi grito da galinha pra lá. Ó, abri aqui o portão. Agora eu quero ver como que eu vou tocar ela. Olha aí, olha aqui, que safada. Agarrando aqui na palmeira, ó. Ó como que é. Isso aqui é planta trepadeira volúvel, ó, que vai se enrolando. Deixa eu me concentrar no resgate da galinha. Logo cedo, ó. São nem 6 horas, eu acho. Né, Maritaquinha? Elas gritam pra mim. Vamos lá, tentar salvar a galinha. Olha lá onde ela tá. Vem aqui. Eu não vou pisar aqui. Eu tô de chinelo, gente. Eu preciso colocar uma galocha. Ó, eu vou chegando, ela vai indo lá pra baixo. Vem, Titi. Passou a madrugada aqui. Ontem à noite eu tava ouvindo, eu falei, ah, fugiu. Titi, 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 Titi. Só que ela não vem mais que isso. Eu tinha que ir por trás dela pra ir tocando ela pro portão. Ti, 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 ti. Só falta, eu vou ter que ir lá colocar um tênis. Vem, galinha. Tem coisa pra fazer, preciso sair. Vem. Olha, gente, que luta. A humilhação. Essa galinha já voou lá pra baixo. Eu acho que eu perci, eu não identifico. Ti, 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 vem. Imagina os vizinhos tudo dormindo e me ouvindo aqui gritar. Com você. Ai, meu Deus do céu, vou ter que ir lá dentro de novo. Tá vendo? Ela sobe e desce. Vou lá colocar um tênis pra tocar ela. Não dá, né? Olha aqui as árvores tudo seco. Meu pé de jaca já era. Não dá, gente, pra regar tudo. Essa aqui, ó, toda amarelada. Precisa chover. Falou que segunda-feira tem previsão. Vou deixar esse portão aberto aqui. Os cachorros estão presos. Aí eu vou lá colocar um tênis pra ver se eu consigo tocar essa galinha. Ai, meu pai, viu? É assim, gente. Quer ter bicho? Eles te humilham. Né, Miguelzinho? Você não vai, ó. Vem aqui em cima colocar o tênis. Coloquei um tênis sem meia, mesmo que tava aqui em cima. Dá licença, Pedro. Você não vai, não? Porque imagina um auê, né? Se essa galinha voar, Pedro vai querer correr atrás dela. Porque nenhum bicho pode correr perto do Pedro, ó. Ó, parece um cavalo. Agora volta de novo. Já fiz minha caminhada do dia. Então vai e vem.
Vamos lá pegar essa galinha, Jesus amado. Olha essa aqui também, gente, como tá linda. Essa aqui é a primavera laranja que vira rosa, depois não entendo ela. Mas tá aí, linda e bela. Aí volta pra lá. Aí eu tive que molhar tudo, até essas arecas aqui, ó. Estavam secas, tadinhas. Precisava muito chover. Ó, vou deixar aqui aberto e vou lá agora. Vou tentar entrar naquele mato pra tocar a bicha. Não sei se dá pra ouvir a gritaria. Ó lá. Vem, Titi. Vamos, agora eu vou entrar aí. Ai, que medo. Tenho medo, gente, porque cobra, né? Tá muito seco. Vamos. Não, não vai descendo. Eu tenho que dar a volta, assim, ó. Ó, o sol tá começando a nascer. Vai. Vamos, agora você vai. Agora você vai. Ai, meu Deus, ela vai pro outro lado. Isso, isso. Vai pra lá. Pra lá. Isso, vai. Vai. Ai, meu Deus do céu. Ai, passou direto. Jesus, amar. Volta, menina. Olha, se eu conto a humilhação. Entra, entra, entra. Vai pra lá. Aqui, ó. Vem. Vem, Titi. Aqui, ó. Titi, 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 titi. Ai, o cachorro gritando. Galinha, ó. Tá aberto. Vem. Venha. Ai, meu Deus. A perdida. Não, não. Não vai pra aí. Se ela for pra aí, eu tô lascado. Que ela foge. Volta. Ó, oh, humilhação. Agora você entra, vai. Não, não passa reto. Entra, entra, entra. Ai, senhor. Entra, menina. Gente. Ai, meu Deus do céu. Ah, entrou. Pera, ela entrou voando. Elas voam alto, gente. Isso que eu corto a asa. Ai, já vou fechar esse portão agora e abrir lá. Agora ela entrou na brecha ali. Vem. Vai, dê a volta. Agora você vai entrar aqui. Gente, eu não entendo. Sabe sair, não sabe voltar. Vai, galinha. Vamos, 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 vamos. Vamos, vamos. Pera, Pedro. Gente, os vizinhos devem me odiar. Vai. Vai, entrou. Glória, Senhor. Elaiá. Né, Miguel? Vem aqui, Miguelzinho. Meu pai, que luta. Ui, me deu uma canseira, mas agora eu vou aproveitar que o Gabriel tá preso. Gabriel não, gente. Vou aproveitar que o Pedro tá preso pra regar aqui. E ó, vou regar a horta também. E ontem eu plantei uns vasinhos, ó. Eu trouxe algumas ervinhas cismuda de boldo. Ontem já no fim do dia. Aí esses vasinhos de hortaliça estavam lá no cantinho. Falei, não, vou concentrar tudo aqui. Então aqui uns vasinhos com hortaliça, que eu não quero plantar no canteiro. Então vou deixar esses vasinhos aqui. E aqui o canteirinho, ó. Tá meio úmido, mas eu vou molhar, porque já vai esquentar bem. Preciso varrer aqui ainda, não deu tempo. Organizar essas bancadas. Mas a princípio eu só vou regar. Falei que ia regar, mas já tô aqui, ó. Plantando, porque eu vi umas que estavam desplantadas há um tempinho já. Falei, ah, já vou plantar. Aí depois eu molho, menos essas. Essa aqui, ó, tava bem enterrada. Já vou levantar um pouquinho. Já vou fazer isso, depois eu molho as meninas. Aí eu pego essa terra aqui de baixo, que é substrato de rosa do deserto, mas essa aqui eu vou levantar bem, ó. Só deito assim e acomodo. Olha como já fica bonitinha. Isso aqui branco é produto que eu passei. Aí depois eu limpo essas raízes. Olha que gracinha que fica já. Aí só falta tirar essas raízes depois, aí eu selo. Após a fuga das galinhas, ou melhor, parte 2, né? Da galinha. Ah, por que parte 2? Porque já teve um vídeo, a fuga das galinhas, não teve? Não, já teve. Já, eu acho que vários episódios. Uma vez, sim, que ela foi. Desceu, foi parar lá na casa do vizinho, invadiu a casa e o vizinho não morava na casa, lembra? Eu lembro, lembro. A gente, eu falei, eu não vou pular. E não vai como é que ela desceu a rua todinha? Foi então, gente, foi uma humilhação, sabe? Enfim, aí depois. Ou seja, tem que cortar as asas já. Uma, né? É uma asa que a gente corta de um lado só, porque aí ela não voa, ela desequilibra. Gente, já reguei o jardim inteiro, porque eu não aguentei, né? Aí a gente veio à academia, aí depois eu fui ao mercado, comprei morango, porque o pé de amora realmente tinha amora, mas as maritacas devoraram. Tinha um Gabriel. Dia pra outro, né, Henrique? A gente foi no mercado, juro. Eu falei, Henrique, já vou pegar as coisas pra gente fazer o doce. A gente foi ontem. É. Você tem certeza que tem amora?
Tenho certeza. Eu falei, não precisa pegar outra fruta? Não precisa, tem amora. Mas eu fui chegar em casa, fui só olhar o pé de amora. Eu falei, Henrique, vem cá, cadê essa amora que tava aqui? Ai, maritaca comeu. A maritaca comeu. Aí eu dizia pro outro. Aí eu comprei morango, que a gente vai fazer aquele crumble da Ângela. Então, no vídeo de amanhã, provavelmente vai dar certo de fazer, que eu quero fazer hoje. E comprei manga, gente, porque eu vi um meme da doutora Deolane na cadeia, no presídio, dividindo manga. Eu me dei uma vontade de comer manga, os nossos pezinhos de manga estão carregados. Só que elas são pequenininhas, eu falei, não, vou ter que comprar manga. Porque o meme lá, gente, a internet é isso, né? Essa palhaçada que é o nosso país. Um beijo pra vocês, amanhã estamos de volta, agora chegar em casa, vou organizar as coisas, a gente tem almoço pronto. Ah, não tem... Não tem nada pronto. Só fiz ontem à noite, sabe o que a gente jantou ontem à noite? Arroz, feijão e ovo frito. Tá ótimo. Tá ótimo, bem PFs. E batata palha. E batata palha. A cara da riqueza. Então hoje a gente tem arroz e feijão, só vou fazer uma carne moída com abobrinha, cenoura, mas tá tudo engatilhado. Gostou do passeio? Que passeio? Uai, da loja. Deus é pai, não gostei não, gente. Furada. Não, não gostei. A loja é uma barulheira, uma bagunça, não. Não, prefiro o Outlet Catarina pra passear, entendeu? Outlet Premium. Um beijo pra vocês, gente. Até amanhã. Um beijo, pessoal. Até amanhã. Tchau.